Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Karen, sejam todos bem-vindos ao canal. Gente, a receitinha de hoje é cocada de forno, uma cocada cremosa, prática, rápida, vocês vão ver aí, gente. Ó, aqui eu tô usando, ó, 100 gramas, tá? De coco desidratado, porque eu não achei aquele úmido, tá? E aqui eu hidratei com leite de coco, tá, gente? Ó, 200 ml, tá? É, por quê? Porque como eu vou usar o leite de coco na receita, então, né, eu hidratei ele com leite de coco, né? Mas caso vocês for fazer outra receitinha, vocês podem hidratar ou com água ou com leite integral, tá? Aí vocês usam uma xícara de água ou uma xícara de leite integral, tá bom? Então vamos agora começar aqui, ó. Vou bater aqui, ó, 3 ovos primeiro, ó. Gente, procura bater bem os ovos, ó, pra não ficar aquele gosto de ovo na receita, tá? Prontinho, agora a gente vai colocar, ó, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, pessoal, olha que receitinha fácil aí, ó, pra fazer pras criançadas, porque tem festa junina na escola, né? Verdade, né, mãe? Em creche também. Isso. Tá na creche. Aí você fica assim, ai meu Deus, eu queria fazer uma coisinha fácil pra criança levar, ó, só fazer essa cocada de forno aqui. Rapidinho, bem, bem, né, mãe? É, bem fácil, rápida. Isso mesmo. E, gente, é uma sobremesa que não é enjoativa, viu? Vai fazer sucesso nos arraiais da escola. Né? Vai mesmo. Não vai sobrar nada. Vai mesmo. Ó, gente, já misturei bem. Agora eu vou colocar aqui, ó, uma colher de sopa rasa, tá? De fermento em pó. Ó, gente, não precisa bater, tá? Só misturar assim, ó. Ó, eu já misturei. Agora eu vou colocar o coco ralado com leite de coco. Agora é só misturar, gente. Não precisa bater mais não, tá? Gente, eu vou dar uma dica pra vocês. Se vocês for fazer uma receita maior, vocês sabem que vocês têm que dobrar todos os ingredientes, né? Gente, eu untei, ó, com margarina, tá? O refratário. Agora a gente vai colocar aqui, ó. Ó, colocar devagarinho pra não espirrar. Gente, meu forno já tá ligado, tá? Pré-aquecendo a 180 graus. Ó, ele fica uns 40 minutos no forno, tá? Assando. Ó, o ponto dele é quando ele tiver douradinho por cima, tá bom? Se vocês tiverem dúvida, coloca o palitinho. Se sair sequinho, é porque ele já tá pronto, tá bom? Gente, ó, já tá prontinho. Tirei do forno agorinha, ele tá até quente ainda, mas eu já vou desenformar pra vocês verem a cremosidade. Olha só. Que delícia. Olha, eu amo queijadinho. Cremosidade. Gente, eu vou tirar essa rapinha. Olha a rapinha. Que delícia. Delícia, olha. Gente, olha. Vou colocar aqui também. Ó, já vou fazer inveja pra vocês, ó. Olha que cremosidade. Cuidado pra não queimar a boca. Ai, mãe, tá bom demais. Dá uma sopradinha aqui. Pessoal, essa foi a receitinha da semana, tá? Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau, tchau. Tchau, gente.